Bull! Enfim, a pista. Mas eu moro longe. Ah, solzão pega no couro. É de cair de lado. Hoje eu quero que você colabore, meu. Por favor, não comece. Se tu não colaborar comigo hoje, mano. Ai! Pô, tu já tá desse jeito, mano. Oh, vai ficar me agredindo mesmo. Ô, oh, cara. Nossa, mano. Oh, nem te falo nada, cara. Não falo nada. Thank you.